Fala pessoal, tudo bem? Aqui Giovanni Rodrigues, canal Vigilante. Sou aí um dos líderes do movimento Vigilantes com Orgulho e peço, pessoal, o apoio de vocês para nós fazermos pressão. Lá na página lá do Twitter do deputado Eduardo Bolsonaro, que hoje é relator do PL 6438, vou pedir o apoio de vocês para nós colocarmos, levantarmos uma hashtag, tá? Tá aqui no banner embaixo, vocês podem colocar lá hashtag porte de arma para os vigilantes e hashtag Movimento Vigilantes com Orgulho. Vamos juntos, pessoal, mostrar nossa força para que quando o deputado, algum assessor, né, do deputado, olhe essa manifestação, esse pedido, esse clamor da categoria, eles possam se sensibilizar de alguma forma e possam entender que essa é uma demanda da categoria. Então, vou pedir o apoio de vocês aí para nós colocarmos lá na página do Twitter e todas as páginas que nós pudermos colocar aí de Eduardo Bolsonaro, seja Instagram ou Twitter, ou até mesmo Facebook, vamos colocar lá a hashtag porte de arma dos vigilantes, hashtag movimento vigilantes com orgulho. Conto com o apoio de todos vocês, eu tenho certeza, pessoal, que as coisas vão começar a mudar quando nós mudarmos a nossa atitude. Afinal de contas, não adianta esperar resultados diferentes se nós fazemos sempre a mesma coisa. Então, se nós sairmos da zona de conforto e mudar as nossas atitudes, com certeza teremos resultados diferentes. Se nós tivermos atitudes diferentes, colheremos resultados diferentes. Um abraço e até o um próximo vídeo.